Idosa que foi convencida a comprar almofada térmica digital com supostas propriedades curativas vai receber a indenização de R$ 5.000 da empresa que ofereceu o produto. A determinação é do Superior Tribunal de Justiça. Nos shoppings, na rua, nas redes sociais, diariamente somos bombardeados por propagandas oferecendo produtos milagrosos. O desejo em conseguir resultados rápidos e sem muito esforço leva muita gente a investir no que parece ser a solução. Parece, porque nem sempre o produto anunciado cumpre o prometido. Um exemplo foi o que ocorreu no Rio Grande do Sul. Uma idosa comprou uma almofada que teria propriedades terapêuticas. Ela, inclusive, fez financiamento bancário para pagar pelo produto. Depois da compra, veículos de comunicação divulgaram que se tratava de um golpe e a promessa de melhorar as dores lombares era falsa. A consumidora entrou com uma ação